Hoje eu estou aqui no Núcleo Educação Ambiental da Bracel. E é aqui que a gente desenvolve muitas atividades relacionadas à sustentabilidade. Uma delas é a oficina de composteira. E é isso que eu vou ensinar para vocês hoje. Bem, eu estou aqui com uma composteira pronta. Como vocês podem ver, ela foi formada a partir de baldes. Esses baldes que nós encontramos em padarias, em casas de bolo. Hoje em dia, esse já é um dispositivo que está sendo industrializado. A gente está aqui levantando o nosso lema, pensar sempre no que é sustentável. Bem, e como é que a gente usa essa composteira? Cada recipiente terá uma finalidade, tá? No de cima, nós vamos colocar todo o resíduo orgânico. O recipiente do meio, ele tem a finalidade de reservatório. Uma vez que eu preencha todo esse recipiente de cima, eu posso transferir o material, acondicionar no segundo e continuar colocando resíduos nesse de cima. O recipiente de baixo servirá para receber todo o líquido proveniente da decomposição dos resíduos que estão acondicionados nesses baldes que estão aqui acima. Eu irei mostrar inicialmente o que será necessário para desenvolver esse dispositivo. 3 baldes, torneira, tesoura, ferro de solda, furadeira ou faca. 2 baldes desses servirão para receber os restos de alimentos. Casca de verduras e frutas, casca de ovo, pó de café, sobras de jardinagem. E 1 balde servirá para condicionar o líquido proveniente da decomposição desse alimento, que a gente chama de chorume. Tá? Um excelente fertilizante também. O nosso primeiro passo é furar toda a base desse balde. Ela deve ser feita nos dois que vão receber os restos alimentares. A finalidade desses furos é fazer com que todo o líquido proveniente da decomposição dos alimentos passem por aqui. Outra coisa que nós devemos fazer são orifícios nessa lateral aqui para permitir a passagem de oxigênio. Próximo passo é fazer um corte nessa tampa para que o chorume passe de um balde para o outro. E ficará assim. Esse procedimento ele deve ser feito em 2 tampas desses baldes. Feito isso, nós teremos 2 baldes com furos no fundo, na lateral e as tampas com abertura também. Nesse terceiro balde, eu fiz um furo que permita a entrada de uma torneira. E vai ser através dela que a gente vai colher o chorume, que vai ficar condicionado aqui. Vamos montar? Então, o de baixo será esse com a torneira e a tampa com a abertura. Nós vamos encaixar o segundo balde com os furos no fundo, na lateral e com a tampa também cortada. E o de cima com furos no fundo, na lateral e tampa íntegra. Aqui eu tenho a composteira pronta. Semelhante à que nós temos aqui, a diferença é que essa passou por uma pintura. Então, como é que a gente usa a composteira? No balde de cima, nós iremos colocar camadas de matéria seca, que é terra, pó de serra e folhagem. Logo depois, cascas de verduras e frutas. Importante, fazer a mistura desses resíduos uma vez por semana, para que a decomposição aconteça de forma igual. Dessa composteira, nós teremos 2 produtos de excelente qualidade. O nosso composto natural, nosso adubo natural. Esse aqui já está pronto para uso, vocês podem observar, ó, que ele é sequinho, muito semelhante à terra. E também temos o nosso fertilizante líquido, o chorume. Para ser utilizado é necessário diluí-lo, tá? Então nós completamos 1/3 e o restante foi adicionado água. Então nós já temos o nosso produto pronto para ser utilizado na horta. Essa é a melhor solução que a gente pode dar aos nossos resíduos, principalmente o resíduo orgânico, né? Finalidade super bacana, porque a gente pode transformar em adubo. Esse adubo pode ser usado em qualquer lugar da nossa casa, no jardim, na nossa horta. E é uma solução muito boa para diminuir a nossa quantidade de lixo, para aumentar a vida útil dos aterros sanitários também.